Oi, gente! Tudo bem com vocês? Espero que sim! No vídeo anterior, sobre os coreanos lindos, gatos, eu pedi para vocês me falarem quem é o brasileiro mais lindo para vocês, né? Muitas pessoas deixaram nos comentários e eu fiz uma lista disso. Muito obrigada por deixarem nos comentários, tá? Isso me ajudou a entender um pouco melhor sobre o padrão de beleza no Brasil. Eu não esperava, mas surpreendentemente muitas pessoas deixaram mesmo atores brasileiros famosos nos comentários. E foi um pouco fácil fazer uma lista. Contei mais de 130 comentários do vídeo e fiz essa lista quem obteve mais votos de vocês. Aqui existem 9 pessoas que obtiveram mais de 3 votos e obviamente os top 3, Kawa Raymond, Caio Castro e Rodrigo Hilbert, ganharam mais votos mesmo. E não conhecia nenhum. Eu pesquisei um pouco sobre eles. Vamos ver as fotos ou vídeos deles juntos. E vou falar o que eu acho sobre os brasileiros lindos. Kawa Raymond. Quando eu vi as fotos dele, achei ele muito bonito, mas ao mesmo tempo, achei assim: será que tem muitos brasileiros como ele, tipo, na rua ou nas lojas e tal? Acho que ainda não tenho essa sensação de perceber a beleza que os brasileiros pensam. Acho que isso acontece ao contrário também. Quando vocês falaram que meu irmão é muito lindo, eu achei não. Tipo, a gente não percebe exatamente quem é lindo mesmo num padrão de beleza de outros países. Acho que ele, Kawa Raymond, é muito lindo porque ele tem um sorriso muito bom, muito lindo. E acho que ele tem queixo muito forte. Acho que queixo forte é uma diferença entre o padrão de beleza coreano e brasileiro, ou ocidental e oriental. Eu não prefiro um homem com queixo muito forte. De novo, mais uma diferença aqui. Aqui na Coreia, as mulheres não gostam muito de homens com barba. Na verdade, não existem muitos homens com barba, sabe? Por falta dos pelos. De verdade. Acho que isso é uma questão de intimidade, mais ou menos. Caio Castro. Então, com o Caio Castro, eu achei mais assim. Existem muitos homens bonitos como Caio Castro no Brasil, sabe? Acho que vocês não acham, né? Ele tem sobrancelha muito forte. Parece que ele é um homem muito lindo e macho. Acho que por conta da barba, pelos, mais ou menos. Depois... Tchuloga. Tchuloga. Ande, ande. Tchuloga. Neregaseyo. Oi. Aí, vi esse vídeo e fiquei chocada. Esse show é muito famoso no Brasil, né? Caio Castro participou desse programação e fez um jogo com o Tatá de tirar roupa quando eles erram. Meu Deus, meu Deus do céu. Tipo, na Coreia a gente não pode imaginar isso. Top star como ele, Caio Castro, não faria isso de jeito nenhum. Parece que ele tirou todas as roupas no fim do vídeo. Acho que ele não tirou tudo de verdade, sabe? Nesse tipo de ponto, eu sempre acho que tem realmente uma grande diferença cultural entre a Coreia e o Brasil. Acho que no Brasil, os atores famosos parecem mais naturais na TV. Na Coreia, os atores famosos não gostam muito de fazer entrevista ou aparecer numa programação de show, né? Brincadeira, assim. Porque eles acham que isso é muito ruim para a visão das pessoas. Rodrigo Hilbert. Achei que pra mim ele parece um pouco mais europeu, como alemão, né? Ele é bonito e alto, mas achei assim também. Tem muitos homens parecidos com ele na Europa. Ele é lindo, mas pra mim ele parece europeu, então me interessa menos. Então, entre 9 pessoas na lista, quem eu gostei mais? Foram Kawa Raymond e Marco Pigossi. Acho que eu gosto dos homens
mais jovens e menos macho. Depois de pesquisar de homens lindos no Brasil, eu percebi que no Brasil ou no ocidental, as pessoas preferem um homem mais forte, um pouco mais macho e mais animado, sabe? Todos os atores falam muito bem, são muito naturais. Isso é muito diferente dos atores na Coreia. Os atores famosos coreanos falam menos, aparecem menos em público e eles parecem mais tímidos para evitar as polêmicas chatas, sabe? E os atores coreanos são mais magros, menos machos, parecem mais jovens. De qualquer maneira, todos são muito bonitos e gostei muito de conhecer os atores brasileiros lindos e aprendi um pouco mais sobre a cultura brasileira. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, né? Aqui tem um outro gato, né? Coreano gato, né? Depois eu vou fazer um vídeo sobre as gatas coreanas, tá? Então, gente, muito obrigada por acompanhar dessa vez também. Fique bem, com saúde e até o próximo vídeo.